Não se riam, pá! O que é que é para dizer? The fashion. Tu decides o que acha. Ah! Não é além de poder, além de ordem. Oh. Vai, agora tu decides. Da formalidade do... Pronto, eu devia tocar antes, não é? Tu decides o que queres ver. E vês quando... E vês quando te apetece. Ok, tenho que tocar. Volta até a televisão. Quando te mandar. Vai. Ai, o meu chaval, ligam-se. Agora... Ai. Agora, sério. Tem que começar do início, né? Dá a luz, não, mas é que... Ah, moço! Junta-te ao... Agora estou-me a rir, não vai descer. Ai, vai-se rir tanto com isto. When I see your face... Ah, já sei. A nossa tag. Vou-te mandar com o monitor na cabeça. Como é que é ser? Estou a avisar. Calor. Mania de evitarem o protagonismo das outras pessoas. Posso? Tira a fotografia. Por que é que estás a dar à frente? Com a mão aqui? Oh, Marco. Espera. Muda. Cala-te, não pressiones, que é pior. Ouve-me. E faz-te ouvir. Again. Se olhar para ali, desculpa. O Helder ali atrás. Ouve. E faz-te ouvir. Again. Ouve. E faz-te ouvir. Que cara de enjoo é esse? Ai, não sei se vou conseguir. Consegues? Não. Tem que se pôr a coisa para a frente, não é? Monte, está bem. Tens que dar o rabinho. Olha para mim. Está-me a rir. Não posso puxar. Eu tenho medo de ver a televisão. A luz? Está desligado. Ah, tá. Não disse que isto ia cair. Chata, pá. Alguém me portou uma coisa. Porque assim parece, já não parece tão... Ah, como é que eu... Ai, são muitas vezes infinitas. Ouve. E faz-te ouvir. Coordenação motora, Helder. Tem que ser a sair. Ah, mano. Não vão utilizar isso. Não vão. Pamela! Que cómico.